Dizer uma coisa, sabe por que nós somos felizes? Porque temos Deus dentro de nós, sem droga, sem mentira, sem corrupção, sem prostituição. Temos Deus dentro de nós, somos felizes por isso. Nós precisamos só de Jesus Cristo. Jesus Cristo basta. Ele é tudo. Agora eu quero que você toque as estrelas agora. No 3, ok? Quero ver todos, jovens, velhos, crianças, todos, ok? Saltando do chão. E dois, e sai do chão.